Não se esqueça de deixar seu like, se inscreva e ative o sininho para receber notificações de novos vídeos. Olá, sejam bem-vindos em nosso canal. Eu sou Luiz Pereira, vou lhes falar sobre o município de Centenário Tocantins, área total 1.452 hectares, uma fazenda com aptidão para pecuária, área aberta 145 hectares em pastagens, altitude 317 metros, uma topografia muito plana, teor de argila de 15% a 26%, tipo de solo, terra vermelha, terra amarela e terra preta argilosa, índice pluviométrico de 1.700 milímetros a 1.850 milímetros por ano, recursos hídricos, nascente e córrego, benfeitorias, casa para funcionário, energia elétrica, curral básico e cercas em todo o perímetro, documentação regularizada, pronta para escriturar, preço por hectare R$ 8.264, preço por alqueirão R$ 40.000. Preço total 12 milhões, condições de pagamento, entrada de 50% e mais 2 anos para quitação. Luiz Pereira sempre tem bom negócio para te apresentar, seja no estado de Mato Grosso do Sul, Pará, Maranhão e Tocantins. Nossa imobiliária cresce a todo dia. Graças aos nossos companheiros e parceiros, atuamos no Mato Grosso do Sul, Tocantins, Pará e Maranhão. Temos centenas de imóveis à sua disposição. Trabalhamos exclusivamente com compradores e vendedores. Se você tem uma fazenda para vender ou comprar, fale com o nosso time através desses números aqui. Nós estamos prontos para lhe atender.